Eu quero saber se o Silvio sabe dessas histórias, se ele fica sabendo dessas histórias dos fake news que inventam dele. Tipo, o Silvio Santos morreu, o Silvio Santos faliu, o Silvio Santos. Ele fica sabendo dessas histórias? Sim, assim, não todas, né? Mas eu procuro deixá-lo informado. A gente tem um processo de trabalho muito sério, que eu não escondo nada que seja importante. Quando eu vejo que é bobeira, bobagem, Sei. aí eu não mando. Mas ele recebe, sim, um relatório meu sempre de tudo que falam sobre ele. Não, e ele não fica chateado? Nada. Quem fica sou eu. Ele não liga. Ele não liga. Ele fala: ah, deixa isso pra lá. Mas você liga para o jornalista e fala: para de ficar inventando coisa, liga! Ligo, Liga! ligo, falo, converso. Eu não brigo, né? Todos sabem como eu falo. Mas eu falo: nossa. Essa semana mesmo eu tive um problema com um blog aí, que colocou uma fake news, assim, nada a ver, sem checar, né? Porque eu acho que o jornalista, ele precisa de clique, né? Ele precisa, né, da audiência, né? Sim. Mas, independente disso, a reputação dele, a reputação da marca do blog dele, do site dele, é muito mais importante, Muito porque o mais. dinheiro vem em consequência. E quando o jornalista não liga para assessoria, eu tenho cinco assessores comigo. Você sabe que eu fico 24 horas. Às vezes a Iris Abravanel fala, mas é como médica, porque o telefone dela fica 24 horas ligado. Claro, porque faz parte da minha profissão. Então, só me ligar. Então, tipo, procura subir a matéria 6 horas da manhã para falar que não achou ninguém. Isso é truque que Entendi. não existe. Nós sabemos, nós mais experientes, para poder lançar um fake news. Então eu ligo, sim, eu converso. Já conquistei várias vezes do jornalista tirar do ar. Que ótimo. Muitas vezes eles tiram do ar. Ótimo. Mas eu já percebo que está tendo um desespero de causa por cliques. Entendi. Eu acho que a lei de imprensa tinha que ser mais rígida em relação a Esses fake news hoje. essa nova geração mesmo de jornalistas de portais, de blogs, da internet. Entendi. A exemplo o quê? De tirar do ar o blog, por Não, exemplo? eu acho que tem que fazer um código de conduta e mandar para todos. Código de Código de conduta. condutas para nós jornalistas e até nós, assessores de imprensa, né, que trabalhamos do lado de cá, e aqueles também que estão E escrevendo que já nos está bem blogs. antigo também, né? Já Já está. está. Infelizmente, o nosso sindicato, não sei, não se mexe o sindicato de jornalistas, porque se eu tivesse lá, eu já teria feito esse código e teria mandado um a um. Sem sombra de dúvidas, porque ela briga mesmo. Ela vai para cima. Mas algumas desses fake news, ele se chateou ou não? Que ele ficou sabendo, que falou assim, ficou muito bravo? Que falou: Não, Maísa, tô não me chateado. lembro, não me Não. lembro. Não, não.